Projeto de Educação Complementar Integral de Mirassol. Vamos para mais uma videoaula. Lembrando que vamos dar continuidade aos princípios básicos agora no ano de 2021, novos alunos, novas turmas, ok? Então vamos começar do começo. Que Hokkaná e Jukô. Aprendemos na aula anterior de Odan, Abi, o que e o Yoko, o que, ok? Hoje nós vamos aprender o Uchu, o que, Gedan, Barai e o Chutou, o que, ok? Então vamos lá. Na outra aula fizemos o Jodan, Abi, o que, fizemos o Yoko, o que, ok? O Uchu, o que, para com o braço aqui do Yoko, o que. E aí você vai fazer o que? Você vai jogar o braço que está no RT, você vai defender de fora para dentro. Então, em vez de ser de dentro para fora, você vai fazer de fora para dentro. Tá? Então, você sobe a mão, e bate aqui com a lateral do braço, tirando para fora. Então, ich, ni. Isso, subiu o braço, bateu, tá? Então, é como se você fizesse isso aqui, só que a diferença é que você está com a mão no RQT, ó. Eixo, ni, san, shi, go, no. Ok? Um, dois. Perfeito? Gedan Barai. Vamos sair daqui, ó. Vamos dar continuidade. A mão que está na cintura, você sobe ela por dentro e desce varrendo. Gedan Barai embaixo. Mão embaixo. Mão embaixo. Ok? Então vamos lá. Esticou o braço na frente do corpo, mão no IQT. Pega o braço que está no IQT, sobe ele aqui até no meio do outro braço. E aí você vai trocar de lugar. Ó. O braço vem, o outro vai. Tá? Não posso fazer isso aqui, ó, direto. Porque aí eu estou dando soco para baixo. Eu tenho que varrer, eu tenho que fazer o movimento. Ó. Tem que varrer para fora. Varrer para fora. Ok? Vamos lá. Ich, ni. Varri. San, shi. Go, ro. Shi, hachi. Ok? Vamos lá. Ich, ni. San, shi. Go. Tá? É normal você confundir com a mão que puxa, tá? Às vezes você puxa as duas, é normal. A coordenação motora você vai adquirindo agora com o tempo, né? Vamos lá. Ich, ni, san, shi, go, ro. Perfeito? Até aí? Agora vamos para o chutouken. Mão aberta. Do jeito que está aqui, a mão que está na cintura, você vai abrir ela como se fosse uma espada, né? E vou abrir ela e abrir para fora. Entra. E aí a mão que estava no RQT, ela vem aqui para a barriga. Tá? Então eu estava aqui com a Gedan Barai, abri. Ok? Mão na barriga. Para fazer o movimento, o que eu faço? A mão que está aqui na barriga, ela vem no meio e ela vai abrir assim, ó. Esse movimento, ó. Ok? Vamos lá. Ichi, ni, san, shi, go, ro. Chutou o quê? Mão aberta.
bater com o cotovelo, né? Para as crianças, a gente fala que é como se levasse o telefone à orelha para atender, por isso que fala telefone, ok? Então, eu estou com a mão aberta e vou levar o telefone, ó, pinch, tá? Vou bater com o cotovelo de baixo para cima, vou trocar, ó, pinch. E lembra que a mão que sobra sempre no rikite. Sam, shi, go. Ok? Perfeito? Agora, ó, o cotovelo ele vai para a lateral. Baixo para cima, lateral. Ich, ni. Eu abro, fecho e abro. Fecho e abro, fecho e abro, fecho e abro. Ok? Perfeito aí? Muito bom. Então vamos para a próxima videoaula. Vou ensinar vocês a entrarem na base do Shikodachi. Ok? Então tá bom por hoje. Treina, volta o vídeo se você não conseguiu fazer. Lembrando que nas aulas do ano passado nós temos também bastante fundamento básico lá. Então, se você quiser correr lá, dar uma assistida na aula de lá, vai ser muito bom para você complementar as aulas desse ano, ok? Aí que eu esqueci, vou tagar ele aí.